Bem-vindo hoje em Recife, a cidade arretada. Falou em Recife, está conhecido como o Galo da Madrugada. É o maracatu, é o carnaval, é o frevo, e que atrai muitos foliões. Hoje, a gente quis trazer isso para o Carrefour hoje, comemorando os 40 anos. Eu sou a rainha do Carnaval do Recife 2015, juntamente com o meu rei Momo. Também representamos a cultura, representamos toda essa magia do frevo. O frevo foi fantástico. Eu vi você dançar. Gostou? Eu gostei. Você dançou também? Não, eu não danço. Eu perdi o rebolado. Por que não? Eu fiquei segurando o boneco de Olinda. E agora vamos entrevistar a mulher da meia-noite do Pernambuco. O que você achou desse carnaval no Carrefour? Já foi comprovado que uma aula de frevo equivale quase mesmo à musculação. Temos um bailarino que está dançando a dança do frevo, não é? Isso, passando a sombra entre as pernas, onde significa que dá mais equilíbrio ao corpo e embeleza mais a nossa dança pernambucana. Muito bom! Parabéns, Carrefour! Pra você! Olha, Nico, agora que chegamos no Nordeste, eu queria ir um pouquinho na praia, aproveitar. Max, a gente tem nada a ver pra praia, estamos franceses. Nico, estamos no Carrefour, aqui tem de tudo, vamos comprar tudo o que precisamos. Yeah! O que a gente precisa aprender pra praia? Temos chapéu, calção de praia, um biquíni, produto Marcatex, ótima. Todo preparativo para que você quiser ir pra uma praia, aqui tem. E o resto a gente curte lá. Então vamos ver o que podemos encontrar no Carrefour. Vamos lá, vamos buscar. Temos caixa térmica, temos cadeira de praia. O protetor solar. Isso mesmo. A cerveja. No Brasil não, vai na praia sem cerveja, né? De jeito nenhum. Onde nós vamos? A praia. A praia? Sim. Opa! E agora, estamos prontos para ir na Praia del Mar. Carrefour Recife, muito obrigado. A Praia de João Pessoa, nos vemos amanhã.